E reagindo a este comunicado da Direção-Geral do Património e da Contratação Pública, os jornalistas pediram uma reação ao presidente da Câmara Municipal da Praia. Francisco Carvalho disse que alguém está a faltar a verdade e que existem, sim, dois contratos. A Câmara Municipal da Praia está na posse de dois contratos. E um dos contratos traz, sim, um ponto onde faz referência à eventualidade de recurso a encontro de contas, mas não aparece como adenda, aparece dentro da cláusula quinta como um segundo ponto, num dos contratos. No outro contrato que nós temos, aparece na cláusula quinta apenas o primeiro ponto relativamente ao valor, ao montante da venda, e que corresponde à contrapartida que a Direção-Geral do Património do Estado, que o Ministério das Finanças deveria dar à Câmara Municipal da Praia. Não há nenhuma adenda, há sim dois contratos, e nós temos esses dois contratos e vamos disponibilizar os dois contratos. É fundamental sublinhar que quando o Ministério das Finanças decide atuar sobre a Câmara Municipal da Praia porque não tinha pago uma certa dívida, é fundamental sublinhar que nesse memorando aparece o valor de 43 mil contos. É fundamental, porque se então existisse essa dívida de 500 mil contos, como agora vem dizer, o memorando teria então recaído sobre 543 mil contos. E não foi isso que aconteceu. As finanças avançam com o memorando correspondendo ao valor de 43 mil contos. Nós temos um memorando também.